La línea del convertidor digital 7000 muestra un defecto después de calentarse y sigue sin dar señal, el mismo defecto que su línea anterior. La línea 5000 es problemática, producto de mala calidad. Lamentablemente, la gente es engañada por no investigar el producto. Espero haber ayudado a otras personas a no ser engañados como yo fui. Alguien tiene que decir algo para acabar con este engaño de los brasileños. Quien vea este mensaje, comparte este video con tantas personas como sea posible para ayudar a tantas personas como sea posible. Y estará ayudando a muchas personas de esta manera. Linha de conversor digital 7000 estão apresentando defeito após esquentar e fica dando sem sinal. Mesmo defeito de sua linha anterior problemática a linha 5000. Produto de péssima qualidade. Infelizmente, o povo é enganado por não pesquisar sobre o produto. Espero ter ajudado a outras pessoas a não serem enganados assim como eu fui. Alguém tem que falar algo para acabar essa enganação dos brasileiros. Quem ver essa mensagem, compartilha para o maior número possível esse vídeo para ajudar o maior número possível. E estar ajudando a muitas pessoas desta forma. 7000 digital converter line is showing a defect after heating up and it keeps giving no signal. The same defect as its previous line, the 5000 line, is problematic. Product of poor quality. Unfortunately, the people are deceived for not researching the product. I hope I have helped other people not to be deceived like I was. Someone has to say something to end this deception of Brazilians. Whoever sees it, this message shares this video to as many people as possible to help as many people as possible. And it will be helping many people this way.